Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu tô aqui com essa toalha na cabeça, porque no dia 17 eu fiz um mês de VC. Esse vídeo não vai estar sendo postado no dia, vocês podem ver, já passou o dia que eu fiz um mês de BC, mas ainda assim eu quis trazer um vídeo pra vocês, né, falando, né, o que eu tô achando, como é que tá sendo pós-corte, etc. Eu achei que nada seria mais justo do que eu fizesse um vídeo finalizando meu cabelo nesse um mês de BC, né? Finalizar aqui meu cabelo, fazer um finalize e fala assim, sabe? Meu pá, meu pá. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá? Porque eu trouxe ele com bastante carinho. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aí embaixo e também de comentar. É isso, né? Vamos começar falando o que eu achei, como que foi. Eu lembro... Tem um vídeo aqui no canal, se você ainda não assistiu, vou deixar o link aqui na descrição. E tipo assim, já faz um mês, né? Quem não lembra, eu fiquei assim, tipo, ai meu Deus, que não sei o que e tal. Vamos começar a finalizar meu cabelo, né, gente? Tem muita gente que tá perguntando os produtos que eu tô usando, como é que tá sendo, como é que eu tô lavando e tudo mais. Eu vou tentar mostrar tudo aqui nesse vídeo, tá bom? Agora, gente, recentemente eu comprei esse creme aqui da Scala, entendeu? Pra finalizar. Eu dei um corte no que eu tava falando, mas eu já vou continuar. É, pra finalizar meu cabelo. E, cara, eu achei ele muito, muito, muito bom. Sério, ele é muito bom. Eu gostei muito dele e eu tô usando. Enfim, vamos continuar. Lá no início, né, eu sempre achei que eu não fosse me adaptar com cabelo curto. Que eu não fosse me achar bonita com cabelo curto, porque eu gosto de cabelo longo. Eu sempre tive cabelo longo, tipo, não tão longo, mais ou menos aqui assim. Mas acima do ombro pra mim era um absurdo. E daí, quando eu tive que fazer o BC, né, eu fiquei, caramba e tal. Vou confessar, gente, que de início, tipo assim, eu me assustei um pouco. Eu gostei por conta do volume que tava no meu cabelo, entendeu? Meu cabelo, ele ficou muito volumoso e, tipo assim, muito bonito. Então, no meu cabelo, do meu cabelo em si, eu gostei muito, porque, cara, ele tá lindo, entendeu? Mas, tipo, eu fiquei um pouco assim, com algumas inseguranças nele. Mas daí, depois de um tempinho, quando eu fiz o spa day com a Tyvelin, né, vou deixar o link lá na descrição também do spa day que a gente fez juntas, no qual ela cortou o meu cabelo, que eu já fiz dois cortes depois do BC, porque meu cabelo aqui atrás, gente, ele tava bem maior do que aqui na frente. Eu já falei isso em algum vídeo, que aqui na frente, tá vendo? Ele tá bem menor do que aqui. Sendo que, tipo assim, isso foi dele mesmo. A chance dele ficar maior atrás do que na frente era mil vezes grande, né? Então, acabou que ele ficou menor do que atrás. Aconteceu que aqui atrás eu não tirei muito no dia do BC. Eu não cortei direito, porque eu não consegui saber qual era liso, qual era cacheado. Tem lá no vídeo também. Daí, depois eu fiz o corte e tudo mais. E quando eu fiz o corte, gente, eu vou tentar deixar a foto aqui de quando eu fiz o corte. Ele ficou perfeito, ele tá lindo. Depois desse corte que minha amiga fez no spa day, entendeu? E tipo assim, cara, eu tô amando o meu cabelo agora. Tipo, agora eu tô... Agora eu tô, tipo, bem mais acostumada com o meu cabelo, sabe? E eu tenho certeza que a minha maior segurança no meu cabelo é essa parte aqui, gente. Igual eu falei. Quando essa partezinha aqui crescer, eu tenho certeza que, tipo assim, eu vou amar. Porque ele vai estar todo igual. Entendeu? Eu quero, tipo assim, meu cabelo todo igual. Eu não quero aqui na frente menor, sabe? Franjinha. Meu cabelo aqui na frente tá com franjinha. Cara, eu tô falando e não começa a finalizar meu cabelo. Eu não consigo fazer duas coisas, eu acho, ao mesmo tempo. Gente, ó, vou colocando um creme. Mas enfim, agora eu não tô nem ligando, sabe, pra esse início dele, não tô nem aí pra ele, porque ele, eu sei que ele vai crescer, e é só eu ir aparando a parte de trás, como eu já tô fazendo, né? Esse tempinho, assim, eu usei bastante penteado, eu testei muitos penteados, assim, e a maioria ficaram muito bonitos, entendeu? A maioria dos penteados que eu fiz, eu amei, porque, tipo assim, fica bem cacheadinho, fica muito lindo. Gente, eu fui colocar um pouquinho de água, né, no meu cabelo, porque eu falhei tanto, que meu cabelo já até secou, entendeu? E pra finalizar, você já sabe, né, cabelo seco. Acabei de pegar aqui os produtinhos que eu tava usando, né, durante esse mês. O shampoo, o condicionador, os cremes, assim, que eu usei. Graças a Deus eu deixei guardado, que aí dá pra mostrar pra vocês. E, tipo assim, eu não, cara, eu não mudo muito, sabe? Eu vou mostrar aqui pra vocês, vocês vão vendo. E eu faço alguns dedos lisos, sabe, em algumas partes.
Mas eu faço dedo liso no topo também. Gente, hoje eu não tinha nem penteado ele quando eu acordei. Só molhei e ele ficou, tipo, muito bonito. É, não ficou, tipo, muito bonito porque ele tava sem creme. Mas, tipo assim, ele ficou muito, muito, sabe, cacheadinho até. Achei que ficou bem definido e tal. E assim, eu gostei bastante. E esse louro aqui tem que retocar. Eu coloco bastante creme porque pra mim, gente, o que tira o frizz é o creme. Sabia? Eu acho isso, entendeu? Quando eu passo bastante creme, eu fico com zero frizz. Quando eu passo pouquinho creme e não, tipo, vou enluvando assim, ó, aí o frizz vai lá e sobe. Mas enfim, gente, eu vou mostrar pra vocês o shampoo e o condicionador que eu tava usando. É, tem 2 meses já que eu tô usando. Se eu não me engano, tem 2 meses que eu já tô usando o mesmo shampoo, entendeu? Porque eu gostei muito dele, sei lá. Achei, tipo, tranquilo, sabe? Gostei dele, gostei de usar ele. Que é esse seda aqui, gente, da... É, da seda. Esse seda aqui da seda. Da seda, olha, crescimento saudável. Tá dizendo que ele é crescimento saudável. E, tipo assim, já tem mais ou menos isso. Uns 2 meses que eu tô usando ele. Comprei esse shampoo e eu gostei bastante dele. Eu sei que a gente tem que ficar, né, testando outros e tudo mais, mas eu gostei dele. O condicionador, gente, que eu tô usando... Que eu tava usando, né, que agora ele acabou. Era esse aqui, ó. Graças a Deus eu consegui, cara, guardar, né. Esse daqui, Gold. Ele diz que é pra comprimento e pra força, né. Fortalece cabelo da raiz às pontas, cabelo mais comprido e saudáveis. Eu usei ele nesse último mês que passou até aqui, né. E creme, eu tava usando esse daqui, que é o Divino Potinho da Escala. Vocês só vão ver a Escala aqui no canal, entendeu. Eu não sou patrocinada, que seria meu sonho, entendeu. Meu sonho ser patrocinada pela Escala. Mas, tipo assim, eu só uso eles porque são muito baratinhos, sabe? Que não vai doer meu bolso. E sem contar que, tipo assim, é muito bom. Eu gosto muito de todos os cremes da Escala. Ainda não testei todos. Mas os que eu testei, eu gostei bastante. Assim que eu fiz o BC, eu comecei a usar ele. Foi quando o meu creme já tinha acabado, né? O Divino Potão. Que eu vou mostrar aqui pra vocês também, que foi o que eu usei antes do BC. E, ó, eu usei ele antes do BC, entendeu? E, cara, tipo, o que falar sobre esses cremes? O Divino Potinho, ele é... perfeito, tipo, ele define muito, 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 muito mesmo, entendeu? Tipo, se você quer a definição, você coloca o Divino Potinho, se você quiser faz um dedo liso, deixa o cabelo secar que ele vai estar lindo. Esse daqui, gente, o Potão do Amor, eu também, tipo, gostei muito dele, ele é muito, muito bom. Ele já deixa, sei lá, os cachos mais... Ah, não sei explicar, porque eu não sei explicar assim, não sei, eu não consigo diferenciar muito bem. Mas o Divino Potinho, ele deixa bem mais definido. E esse daqui parece que deixa o cabelo um pouco mais leve, sabe? Eu não sei explicar. Eu acho que deixa o cabelo um pouquinho mais leve. É. Recentemente, gente, eu comprei junto com o creme que eu tô usando agora, que é aquele de babosa. Eu comprei esse daqui, que ele é pra tratamento de maionese. Eu usei ele, acho que uma vez, que foi semana passada, quando eu fiz uma mega construção, reconstrução, que inclusive também tem aqui no canal, lá no vídeo, que eu cortei meu cabelo, que eu fiz essa hidratação com a Tyvel. Eu vou deixar lá na biografia, tá? Vão lá ver, é sério. Ou vou deixar passando aqui nos cards. E tipo assim, eu fiz a hidratação com ele, cara, eu achei ele muito bom. Não sei se foi a hidratação que eu fiz, né, que eu misturei vários óleos, que eu também vou mostrar pra vocês. E tipo assim, cara, deu muito, muito certo, entendeu? Eu amei muito essa maionese aqui. Todos são da Escala, né, mas... Escala não me nota. Entrei, vou mostrar de novo, de babosa. Ele é muito bom, sério. Eu amei. E, gente, os óleozinhos que eu comprei, né, pra usar, pra fazer hidratação e tudo mais. Antes mesmo, eu tava usando essa queratina aqui, olha. Mas a queratina, ela... Gente, perdoa minha mão cheia de creme. Mas a queratina, ela é muito forte, né? Então a gente não pode usar sempre o nosso cabelo. Costumo usar ela, sei lá, de 1 ou 2 vezes no mês, dependendo. Não, cara, teve uma vez que eu passei de 2 vezes no mês, meu cabelo ficou bem fraco, sabe? Porque, tipo assim, ele... Cara, a queratina é muito bom pro cabelo, mas se você usar muito de uma coisa, faz mal, entendeu? E foi o que aconteceu. Eu também comprei esse óleo aqui, gente, de babosa. Tomara que foque direitinho. De babosa, pra colocar assim no creme pra fazer hidratação, junto com esse multiativos aqui. Daí, tipo assim, essa hidratação tô usando já tem pouco tempo, tem uma semana. E eu tenho que terminar de finalizar meu cabelo. Ah, e antes, gente, antes de eu comprar essa hidratação, eu tava usando o Divino Potinho, que é aquele potinho rosa, né? Porque, tipo assim, ele é um creme tanto hidratante quanto pra pentear.
Então, eu não vou comprar dois cremes, né? Um pra pentear e um pra hidratar, tendo o Dove, né, que faz a mesma função. Dessa vez eu comprei um de babosa, que também é 2 em 1. Ele também tem como você fazer hidratação. Cara, isso é muito bom, o creme da Scala, porque você pode usar eles tanto pra pentear, entendeu? Quanto pra hidratar o cabelo. Já tô até vendo como é que vai ficar esse cabelo. Vai ficar uma bosta, entendeu? Uma bosta. Assim, que eu notei que me ajudou bastante nesse tempo, assim, tanto na transição quanto depois do PC, foi estimular os meus cachos. É, que no caso é fazer o famoso dedo liso. Você vai fazer ele uma vez, você vai fazer ele 2 vezes, você vai fazer 3, seu cabelo ele vai ficar enroladinho, entendeu? Cara, eu fico impressionada, porque tipo assim, o meu tá assim, entendeu? O meu tá assim. É, faço dedo liso pelo menos, sei lá, às vezes eu faço 2 vezes na semana, entendeu? Depende assim da minha preguiça, depende muito de quantas vezes eu finalizei meu cabelo na semana, entendeu? Mas sempre tem uma finalização na semana que eu faço dedo liso. E faço dedo liso, né, durante qualquer finalização. Que às vezes eu acho umas partezinhas assim meio sem graça. Aí eu vou lá e taco o dedo liso e dá super certo. O que que você tá achando, gente, do vídeo? Já deixa o seu like, tá? Se inscreve aí no canal. E comenta aí embaixo, né, o que você tá achando. Tipo assim, eu fico vendo que tem bastante gente que fala que tem medo de passar pela transição por conta do quanto que é demorado pra cuidar do cabelo e tal. E assim, gente, eu não vou mentir. É real, dá bem, tipo, não dá muito trabalho, mas dá bastante trabalho. O cabelo, por exemplo, ele não me dá muito trabalho porque ele é muito, tipo, desembaraçado. Ele, tipo, eu passo a mão com um pouquinho de creme, ele já tá desembaraçado. Então, assim, ele não me dá tanto trabalho. Tem gente aí que eu vejo que tem, cara, que tem cabelo bem, bem, bem cacheado, que dá bastante trabalho, eu imagino quanto que é. Mas, assim, cara, depois que você passa pela transição, dá um mau gosto, cara, de você cuidar do seu cabelo, igual eu. Então, acho que eu tinha paciência de fazer dedo liso assim? Nunca na vida, cara, nunca, nunca que eu ia ter paciência pra fazer dedo liso no meu cabelo. E, tipo assim, hoje em dia, estou eu assim, ó, o tempo todo. O braço dói, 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 tanto, tipo, cansa. Mas, tipo assim, dá gosto, sabe? Porque, tipo assim, depois, seu cabelo fica muito bonito. Aí eu fico, cara, não, tem que fazer. Vou tentar mostrar essa finalização aqui. Claro que eu não vou tentar, não. Tenho que mostrar essa finalização aqui pra vocês quando tiver seco, né? No final do vídeo, gente, eu vou fazer um 360 junto com vocês do meu cabelo, de como é que ele tá, né, ele todo. Mas enfim, e tipo assim, cara, quando você passa pela transição, eu tenho certeza que não é só eu, mas você, tipo, fica com gosto de cuidar do seu cabelo, entendeu? Então assim, se você tem medo, cara, de passar pela transição, se liberta, cara, se liberta dessa prancha, dessa progressiva aí que você passa. Mas foi basicamente esses os meus cuidados, né? Tipo, não cuidei muito, né, não vou dizer que eu fiquei, né, toda hora a louca do óleo, a louca da hidratação, que eu não fiquei, eu não tô assim. Mas eu cuido do meu cabelo bem com mais frequência, eu lavo com mais frequência. Ah, tem day after, ó, meu cabelo vai estar penteado hoje. Eu consigo usar ele mais ou menos uns 3 dias, assim, gritando por causa de mim mesmo, entendeu? Tem uma hora que eu fico, ai, meu cabelo tá cheio de frizz, eu vou lá e faço penteado. Cara, tá muito legal, eu tô amando. Agora então, eu tô amando mais ainda, que cada dia ele fica maiorzinho, né? Minha maior segurança é o cabelo curto, né? Mas enfim, eu tô me sentindo bem. Isso é o que importa. Tô me sentindo bem melhor do que antes, do que quando eu tava passando pela transição. Terminando aqui, esse dedo liso. Olha isso. Pronto, meu cabelo tá finalizado. Agora eu vou só esperar secar, porque eu não vou passar gelatina, não vou passar nada, porque eu não uso. Mas porque eu não tenho mesmo, tá? Eu não uso porque eu não tenho, porque se eu tivesse eu ia usar, claro, com certeza. Mas enfim, eu vou trazer a minha finalização direitinha, sabe? A finalização top. Essa aqui foi uma finalização, assim, só pra falar com vocês mesmo. Cara, porque, tipo assim, eu acho que a vida da cacheada é assim. Não tem uma finalização certa, sabe? Uma finalização que é essa. Porque, tipo assim, quando eu falo assim, é essa, aí no outro dia eu tô fazendo uma diferente. Entendeu? Eu sou assim. Não sei, não sei.
Mas é isso, né? Vou mostrar o resultado dessa finalização aqui pra vocês. Vou voltar muito bonita, muito arrumada. Mas é basicamente isso, né? Em relação ao meu BC, né? Já faz um mês. Mostrar o tamanho do meu cabelo. Mas eu queria mostrar ele seco. Eu queria fazer um 360 nele seco. Eu acho que eu vou fazer isso. Mas antes eu vou mostrar, assim, ele molhado. Pra vocês terem um pouco de noção. E, tipo, é mais ou menos isso, né? Já mostrei os produtos, né, que eu tava usando, que eu usei durante esse mês. Não foi muita coisa, mas. E é isso, gente. Vamos lá, vamos ver como é que meu cabelo vai ficar seco, entendeu? Pra mim fazer o 360 pra vocês verem meu cabelo mais, né, como é que tá depois desse um mês de BC, depois desse um mês de corte, dessa libertação que tá na minha vida. Também, gente, eu quero agradecer, que a gente tá quase batendo 17 mil inscritos. Cara, eu tô assim chocada, porque eu nem agradeci pelos 15, pelos 16 mil, já tá chegando 17 mil, cara. Eu tô muito feliz. E é isso, né, gente? Só tenho a agradecer. Cara, vocês fazem tudo, sério. Vocês fazem tudo, tudo, tipo tudo. Se eu tô aqui gravando é por causa de vocês, entendeu? Tenho certeza que vocês vão adorar esse vídeo. Tenho certeza. Tipo, já tô sentindo assim no coração que esse vídeo, sabe, vai ser top, porque vocês vão gostar dele. Mas é isso, né, gente? Fico muito feliz e muito grata, né? E que, tipo, só venha crescer e só venha eu me aprofundar mais nesse mundo do YouTube, porque é uma coisa que eu gosto muito e também, né? Muita coisa, gente. Tô muito feliz. Mas é isso, gente. Vamos lá, vamos ver como é que meu cabelo vai ficar seco. E é isso. Gente, pronto, meu cabelo tá seco e eu vou falar assim pra vocês, eu não esperava esse resultado aqui. Eu tô, tipo, apaixonada pelo meu cabelo, eu vou mostrar ele direitinho pra vocês. Já dá pra você ver, né, um pouquinho como é que ele tá muito definido. E eu não esperava esse resultado. Vocês viram, né, que lá no início do vídeo eu falei que ia ficar uma bosta essa finalização, porque eu não tava finalizando assim, sabe, certinho, nem nada. Porque igual eu falei pra vocês, né, eu não tenho nem finalização certa. Mas olha o quanto que essa daqui deu certo, eu amei. E eu vou fazer o 360, né, pra vocês, pra mostrar meu cabelo e tudo mais. Eu tô muito feliz com esse um mês de Big Shop, né? Eu não sei falar Big Shop. No meu vídeo do Big Shop, vocês estavam me zoando a beça porque eu tava falando Big Shop, porque eu não sei falar. A minha Big Shop, entendeu? Big Shop. E é isso, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês como tá o meu cabelo agora, né, atualmente. Atualmente. E assim, ele tá lindo, tá? Ele tá lindo. Vocês vão ficar maluco. Sério, vocês vão ficar loucos com o meu cabelo. Ele tá muito bonito. Ali. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês. Ele tá, tipo, surreal. Vou mostrar, começar primeiro pela aqui à frente. Olha o quanto. Tem gatinho no meu pé, né? No nosso pé. Olha o quanto de definição que tá aqui. Eu tô assim, ó. Chocada, tá? Chocada. E agora eu vou mostrar, né? O restante do cabelo. Faço o dedo liso pra estimular os meus cachos. E ajuda muito, vocês podem ver, cara. Ajuda muito, muito, muito. Ele fica todo cacheadinho. E é isso, gente. Eu tô simplesmente apaixonada por esse resultado. Eu tô apaixonada por tudo, por esse vídeo. Eu sei que vai ficar incrível. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aí embaixo. Também de comentar o que que você achou aí do meu cabelo. Então é isso, gente. Não esquece de deixar o comentário, de deixar o seu like, de se inscrever. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo.